Estamos aqui, eu e o Franciélio, meu amigo Franciélio, curtindo essa viagem. E hoje nós, eu e ele aqui, vamos estar fazendo o quê, Franciélio? Descendo as dunas no sandboard. Sandboard! E eu também estou nessa grande aventura aqui nas praias paradisíacas do Rio Grande do Norte. E essa praia aqui, Franciélio, é? A praia de Santa Rita. Praia de Santa Rita! E aí logo ali em cima, ó, vocês estão vendo a paisagem aqui, temos passeios de buggy, como vocês estão vendo lá embaixo. Temos também aqui vários esportes e também a minha presença aqui no 50 por 2. É 50 por 2 aqui hoje. Daqui a pouco nós voltamos com mais adrenalina. Hoje, quantos graus aqui? Não está tendo vento hoje aqui não, né? Não, não. Sensação Térmica aumentou hoje. aumentou e a gente vai subindo tudo isso aqui e que deixamos para trás lá, ó. Aquela ponte, linda ponte. A ponte de todos, né, Franciélio? A ponte de todos. Aqui a gente pegamos o mar aberto aqui, a praia de Santa Rita. Faz um pouquinho aqui. Ah! E eu tô ficando cansado. Cansado, que a gente vai ter que subir até lá em cima. Deixa eu botar meu óculos aqui. E daqui a pouco começa a nossa grande aventura aqui nas praias do Rio Grande do Norte. Vem comigo! E pausa aí, Franciélio!